Deus demorou para acreditar, ele balançava os ombros e os braços. Abria e fechava os olhos, ele parecia bastante ansioso com tudo isto, sobretudo uma invasão alienígena. Então ele decidiu fazer terapia para si. O médico lhe perguntaram o que era a sua queixa, e ele disse: são esses discos voadores. O doutor ficou assustado e de cara percebeu o seu problema, pois ele falava que tinha telepatia e paranormalidade, mas não tinha. Então o doutor diagnosticou ele com esquizofrenia, paranoia.